esquece de deixar seu like e se inscrever aqui no canal. Beijinhos! Pessoas bonitas, bem-vindas a mais um episódio de Knock Knock. E hoje vamos visitar a A-Frame Den, feita pelo Castar Game. Essa casa é estilo A-Frame, ou seja, parece que é feita só pelo teto. Ela é muito utilizada em lugares onde neva muito, pois a neve não se acumula no telhado. Sim, além disso, eu acho essa casa muito estilosa e aconchegante. Vamos entrar? Olha que pátio maravilhoso. Pega toda a luz do sol, que delícia. Ai, que legal essa casa. E dentro é exatamente como eu imaginava. Um open space com mezanino. Já vou preparar um rango aqui pra gente, que eu tô me sentindo inspirada hoje. Adoro esse estilo cabana rústico do interior da casa. Bom, dá pra ver que essa é uma casa habitada, né? Tem um ar de caçador aqui que eu adoro. Acho que quem mora aqui vai pra caça. Menina, essa casa é todinha em madeira. Sim, né, Onetia? É uma casa no bosque. A mobília é interessante também, né? Parece tudo muito vivido. Acho que quem mora aqui há muito tempo. Minha gente, tá nevando! Ai, meu Deus, tá nevando, gente! Vou ligar o foguinho porque agora ficou frio. A sala é bem aconchegante e é muito legal porque esse fogo esquenta a casa toda bem rápido. Ai, vamos dormir, senhora, que eu tô morta. Oh, menina, que quartinho fofo. E tem aqui um escritório. Dá pra trabalhar daqui, ó, Netia. Ou então você pode pegar o laptop e trabalhar lá fora, curtindo a natureza. E lá em cima tem um sótão. Esse pátio externo é cheio de atividade, com uma vista maravilhosa. Você pode sentar aqui e relaxar em meio à natureza e pode admirar a paisagem e pintar um quadro, né, meninas? E tem uma hortinha também, adoro, que dá pra plantar seus próprios temperinhos. Receber as visitas aqui também é o máximo.
Uau, uma academia em meio às árvores. Achei ótimo. Muito obrigada por assistir. Essa casa está disponível para download e a origem e redes sociais do criador estão aqui na descrição.